Salve, Maria Quitéria. Salve, dona Quitéria. Muito obrigado por mais essa oportunidade. Eu que agradeço, meu querido. Dona Quitéria, hoje, especificamente hoje, pelo que eu entendi que a senhora intuiu no Fernando, nós vamos falar sobre vários assuntos. Poderíamos começar sobre a questão da ilusão amorosa que a maioria das pessoas muitas das vezes vivem, ilusão e desilusão. Sim. Muitas vezes as pessoas vêm procurar a pombagira. Vamos começar a designar nomes. Por favor. Você quer que eu me identifique a mim mesma? Como pombagira, como bombogiro, como lebara, como exu mulher ou como guardiã? Como a senhora se sente mais à vontade? Particularmente, pombogira, para mim, é algo que é mais comum. Então eu vou identificar-me a mim mesma, a mim, com o nome mais popular. Afinal de contas, a pomba é um símbolo de quê para você? Paz. E se eu disser a pomba branca para você traz a paz, é isso? É uma representação. E a Sim. pomba cinza, a pomba negra, a pomba marrom, a pomba amalhada, o que traz para você? Sinceramente, eu nunca pensei ela como uma simbologia, mas de qualquer forma, por ser uma ave, lembra sempre magia e liberdade. Pois eu vou dizer uma coisa. Em muitas casas antigas, os pombos fazem seus ninhos e o arrulhar, delas incomoda as pessoas a ponto de deixarem veneno. E mesmo que fossem brancas somente essas pombas, elas trazem tantas doenças quanto os pombos cinzas, os pombos negros, os pombos malhados, pois a espécie é a mesma. Verdade. Então não pense que a pomba branca é a pomba do Espírito Santo, porque ela traz em si os mesmos parasitas que o outro de outra cor também traz. Então quando você identifica o pombo do Espírito Santo como sagrado, limpo e purificado, e os outros pombos você chama de ratos que voam, você está sendo preconceituoso. Sim. Porque a espécie é uma mesma espécie. Se você quiser procurar piolho, você vai encontrar na galinha, no galo, no pato, em tudo. E nos pombos. Então, se quiser me chamar de pomba gira, lembre-se que a pomba traz a paz. Mas a pomba também pode manifestar em você um sentimento de ódio. Quando tem demais na sua casa e te incomoda, você coloca veneno para ela sumir, não é mesmo? Infelizmente, é uma realidade. Então, quero ver até que ponto eu chegarei na sua vida, no seu interior, e se você vai me receber como uma pomba branca do Espírito Santo, ou vai me colocar para fora como se fosse uma pomba cinza. Porque a pomba cinza você dá migalhas para ela, ou então veneno para ela. Então, você me identifique da forma que quiser. Porque se no futuro essa religião mudar de nome e quiser me chamar de outro nome, porque eu não me importo com nomes. Eu me importo com atitudes, com sentimentos. E eu quero saber que tipo de sentimento que eu vou despertar em você. Porque o pombo branco é o pombo do Espírito Santo, mas o pombo negro é o pombo cheio de doenças que eu tenho que me livrar, não é mesmo? Então me chame de pomba gira, pois eu vou girar, sim, a sua cabeça na conversa de hoje. Tá Eu certo. gostaria de falar de desamor e de amor, sim. Muitas pessoas procuram a pomba gira, as lebaras, as guardiãs. A moda agora é falar guardiã. Verdade. Para falar sobre relações emotivas, sobre aquele homem que eu perdi, sobre aquela mulher que eu perdi, sobre aquela mulher que é minha esposa, mas eu estou traindo. Quem eu devo decidir ficar na minha vida? Eu sinto mais atração por aquela que não é minha mais. Eu tenho um casamento, eu tenho filhos, mas eu sinto mais amor por outro homem, ou então por outra mulher.
Existem mulheres que chegam aos seus 50 e poucos anos e chegam aos calores da vida e passam a analisar o passado e falar: eu não vivi, eu não tive vida, eu sou ainda viva, eu quero ter uma vida sexual ativa. Mas pense bem, durante essa vida toda, será que o seu marido foi ausente? Será que seus filhos foram ausentes? Será que querer ser uma mulher quente e viver intensamente aquilo que o furor do amor abaixo do ventre pode proporcionar é realização? Será que isso é amor? Ou será que isso é a perfídia? Será que isso é o... Eu não vou utilizar outras palavras, porque agora vocês não podem usar palavras feias, não é mesmo? Mas veja bem, será que aquilo não é a volúpia que você mesma não desenvolveu com seu homem ao longo de toda a vida e agora quer fazer desabrochar como se fosse uma dália? E a dália é tão perene, não é mesmo? É não aceitar o passar do tempo, não aceitar envelhecer ao lado da pessoa que te trouxe felicidade. Porque todo casamento é para sempre, não é? Em Mas teoria, sim. Eu penso que todo casamento, quando há o final do amor, pode ser finalizado, sim. E deve-se ter amor por aquela pessoa que te deu aqueles momentos de felicidade. Não tem que ter ódio. Porque, afinal de contas, em um centésimo da sua existência ao lado daquela pessoa, houve amor. Se depois um ou outro se tornou viciado em algo que lhe fizesse mal, seja drogas, seja bebida, seja até mesmo a volúpia, seja outra pessoa, é porque você já sabe que o seu relacionamento não está mais às mil maravilhas. E neste momento você acha que você não tem outra pessoa, que essa pessoa não serviu para você. Mas será que você serviu para a pessoa? Essa é a grande questão. Então, a questão do desamor. Muitas vezes eu vejo casamentos começando já com desamor, já com interesses. Então, ao longo do tempo, as máscaras vão caindo. E no passado, era para o tempo todo, era para a vida toda. Hoje, as pessoas, com a praticidade que vocês têm da tecnologia, conhecem-se e vocês mesmos dizem, bloqueiam-se. É uma coisa de máquinas. Vocês estão se tornando máquinas. E o que eu quero trazer de volta é o sentimento do amor. E saber se realmente você sente amor ou desamor. Para amar alguém, primeiro você precisa amar a você mesmo. E a você mesma, acima de tudo. E se você não ama, primeiro a você mesmo ou a você mesma, é impossível buscar em alguém. Você vai ter apego, e esse apego pode se tornar uma doença. E essa doença pode ser a mesma parasita que voa a vida inteira nas costas daquela pomba que você não quer enxergar na pomba branca. Verdade. Ana Quitéria, então, eu vou fazer uma explanação, a senhora me corrige, por favor. De acordo com a vivência de qualquer pessoa que peça auxílio à senhora, por exemplo, tendo em vista o que aquela pessoa é, em questão de amor por si mesmo e amor por seu próximo, no caso, seu esposo. Dependendo das atitudes dela, a senhora vai fazer com que ela enxergue o amor, utilizando a sua energia como se fosse trazer a paz para ela, ou faria aquela pessoa enxergar a necessidade que ela precisa se amar um pouco mais e praticar melhor as atitudes que ela está fazendo. Aí seria uma questão como se fosse a necessidade de educação, vamos colocar assim, que muitas das vezes não é agradável para a maioria das pessoas. Seria correto isso? Isso mesmo. Hoje em dia as pessoas são marrentas, comportam-se como crianças birrentas e querem aquele amor, aquele homem ou aquela mulher como se fosse um doce. Mas será que Verdade. você merece aquele doce? No passado você tinha que fazer valer. Você tem que se comportar muito bem para ganhar aquele doce ou aquela sobremesa que a mamãe e o papai daria para você, não era? E hoje você, por birra, quer aquele amor ou aquela. Aquele rapaz ou aquela moça, porque você quer
por uma questão de desejo. Mas será que você merece? Você está vibrando dentro da energia daquela pessoa? Você se ama. Quando você acende uma vela, a primeira pessoa a ser iluminada é você. Quando você oferece uma vela para Pombagira do lado de fora de casa, eu tenho a liberdade de procurar do lado de casa o que for necessário de melhor para você, sim, mas dentro do seu merecimento. Então, quando você diz, na oração do Pai Nosso mesmo, pedindo aquilo que Deus faça-se a sua vontade, eu digo, faça-se a vontade do universo, sim. Dentro do seu merecimento. Dentro daquilo que você merecer. Porque se você for uma pessoa carente, possessiva, ciumenta, e estiver nessa energia de doença, essa mesma doença vai passar por seu próprio amante e novamente ele vai te largar. E isso para os rapazes e para as moças. Primeiro, saibam que as almas gêmeas e as almas companheiras vêm por afinidade. E eu percebo também que muitos casais que têm personalidades completamente diferentes também ficam por afinidade. É trabalho árduo e diário fazer com que essa afinidade seja algo que os mantenha ao longo dos dias e dos anos e envelheçam juntos. E quando acabar o amor, acabou o amor. Não fiquem julgando um ao outro, dizendo ele foi isso, ela foi aquilo. E dizem com aquele ditado: somente se conhece o marido ou a mulher depois de comer um fardo de sal um ao lado do outro. Não, você conhece logo no começo. Você pode estar com uma tapa ou pode estar cego. E você não ouve os conselhos. Você não quer enxergar. Tem aquele ditado para o Mateus que o embale? É mais ou menos isso. É o resultado do seu desejo. É como aquela criança birrenta que quer comer somente aquele doce, aquele doce, aquele doce. Depois de uns anos, aquilo vai se tornar uma cárie. É a mesma coisa. Eu quero aquele homem, aquele homem, aquele homem. Faz até amarração para aquele homem. Aquele homem pode se tornar um parasita na sua vida. Então saiba escolher, mas antes de tudo, ame-se a si mesma. O amor não é a volúpia, não é a necessidade do afloramento do seu chakra mais básico. Muitas vezes você diz: eu vejo muitas mulheres vindo a mim dizendo, eu não fui amada. Foi sim, de outras formas, mas foi sim. E procuram as pombagiras pedindo homens e machos e isso e aquilo, mas não amam-se a si mesmas. E mesmo aquelas irmãs que trabalham dentro do... Porque é a profissão mais antiga do mundo, não é mesmo? Sim. Dentro do campo das massagens e do agrado aos homens em troca de dinheiro, essas mesmas mulheres perdem energia com isso. Então elas têm que estar muito centradas. Quando chegam até nós e dizem estou com poucos clientes, é porque sua energia não está atraindo esses clientes. Então você tem que amar a si mesma acima de tudo e ser senhora. Somente neste momento você será um misto de mulher, serpente e espírito capaz de encantar. Entendo. E isso você deve ser mulher. Mesmo dentro da sua casa com seu marido, um misto de mulher, espírito e serpente. E senhores homens também devem ser, vocês devem ser um misto de espírito, mulher, homem e serpente. Porque a serpente muitas pessoas sonham, às vezes, e dizem: eu sonhei com serpente, vão me trair. Não necessariamente. A serpente é um símbolo fálico, é um símbolo de sexualidade, é um símbolo de enredar-se, assim como sonhar com as vinhas, sonhar com plantas brotando e enredando-se uma à outra. Isso é atração, símbolo de sexualidade, em sobra ou falta. E é isso que tem que ser trabalhado. Isso deve ser trabalhado dentro das suas cabecinhas e ancorando o seu corpo espiritual, mental e físico para que você esteja equilibrado e equilibrada para receber o seu amor. E muitas vezes eu lhe digo, o seu amor, muitas vezes é o seu cobrador kármico. Você não sabe o que você fez para ele na outra vida, ou para ela. Então nessa Verdade. vida, tudo se paga.
Ainda um pouco na questão do desejo. O desejo, como a senhora já bem disse, faz com que a pessoa busque formas, até mesmo uma amarração, de querer dominar, querer amarrar aquela pessoa para ter o controle sobre ela. Muitas das vezes isso não é amor realmente, isso é um desejo, uma questão possessiva. Existem algumas irmãs que recebem essas pessoas. Por exemplo, eu chego num terreiro e digo para a senhora: eu quero que aquela mulher seja minha, de qualquer jeito. Vou pressupor como seria a sua atuação. A senhora me corrige, por favor. Eu peço à senhora isso. A senhora vai fazer uma verificação no meu campo de energia e no campo de energia da pessoa, para verificar se seríamos compatíveis, se seria a melhor coisa um para o outro. Caso eu venha a fazer mal, seja um pedido fútil, eu seria educado para entender que aquilo está incorreto. Seria realmente assim mesmo? Depende da evolução do médium, depende da evolução da entidade. Vamos voltar àquele ponto inicial. Por favor. Eu creio que o Exu Ventania vai discursar muito melhor sobre esse assunto. Mas vamos lá. Se hoje começar uma guerra, você vai precisar de soldados, não vai? Sim. Vai precisar de batalhões. Digamos que um deles seja o batalhão dos Exus e outro seja o batalhão das Pombagiras. Essas Pombagiras trabalham em várias linhas e não são escravas de orixás. Elas são arrecadadas para trabalharem dentro de uma energia, digamos a energia Maria Quitéria. E Sim. todas elas vão responder com o nome Maria Quitéria. Na linha de Iansã, muitas vezes. Na força de Iansã, na força de ter a sua faca escondida para transformar, para cortar todo mal. Existem entidades que são um pouco perdidas. Então elas são arrecadadas no batalhão, mas às vezes são compráveis com alguns alimentos, com algumas bebidas que as ligam ainda à evolução da sua encarnação anterior. E é neste momento que o mago pode se utilizar delas. Faça uma mesa farta, cheia de bebidas, cheia de comidas, cheia de tudo que ela pode precisar, e ela vai se alimentar daquilo e facilitar o seu pedido como magista. Mas será que aquilo é melhor para a pessoa que pediu? Será que aquilo é melhor para aquela entidade em sua evolução? Em um segundo momento, quando essas entidades que acabaram de se manifestar em seus terreiros, elas começam a evoluir e perceber que quanto melhor elas fazem pelas pessoas, mais evoluídas as pessoas se tornam e as entidades também. Mas ainda dependem da evolução do médium. Amarrar, fazer amarração, antes de mais nada, é amarrar-se a si mesmo. Saiba o que está fazendo. O atar é uma feitiçaria muito antiga. Saiba o que está atando. Você pode atar-se até uma nota de dinheiro. Pode fazer essa amarração até para o dinheiro. E pode utilizar qualquer elemental ou espírito, sem escravizar ninguém. O que acontece é que muitos sacerdotes utilizam baixa energia para utilizar baixas entidades como seus escravos, e um dia serão cobrados por isso. Existe um momento que as pombagiras são coroadas e são mais conscienciosas, digamos, das situações. Então elas serão muito mais conselheiras e dirão: faça ou não faça isso para o seu próprio bem. E cortamos o fio da meada, no sentido, eu quero aquele rapaz porque ele é rico. Mas, minha querida, você não sabe o que. Ele é rico por fora, por dentro, você não sabe o que ele tem. Mas a tapa faz com que você deseje ele por várias questões. Por competição com outras mulheres, por questões financeiras, porque ele é bonito, mas saiba que tudo cai. Tudo fica feio. Tudo fica velho. Ah, mas eu quero porque ele é rico. Mas ele pode perder. Muitas pessoas utilizam pombagira nesse sentido. Então, saiba identificar dentro de uma terreira quem é a pombagira que trabalha dentro da consciência. E seja muito grato quando você ouvir um não. Porque esse não é o badalar de um sino que pode tocar a sua alma e espantar
as pombas, eu diria não somente as pombas, mas os corvos que estão dentro dessa torre chamada alma que você aprisiona. As pombas são, elas vivem com seus parasitas, e todos vivem com seus parasitas, todos temos os nossos parasitas internos. Mas os corvos que estão sempre ao redor dessas torres, quando é tocado o sino, eles se espalham. E o que nós fazemos é tocar esse sino e espalhar para todo o universo, espalhar as negatividades. Não adianta você querer fazer uma amarração, digamos assim, se você não espalha os seus corvos e os seus morcegos dessa torre chamada alma, esse corpo, essa sua mente. Então é preciso ser feita uma limpeza. A minha limpeza, na minha forma de falar, é bater o sino e espalhar os corvos. Para o seu melhor entendimento, o badalar desse sino pode ser um choque. E esse choque pode ser utilizar das plantas, utilizar das oferendas, das limpezas, da purificação, pois você deve estar limpa ou limpou para conseguir aquilo que deseja. Creio que me fique clara. Perfeitamente. Perfeitamente. E uma constatação, dona Quitéria. Existem muitos casos onde, pelo menos eu já pude escutar pessoas falarem isso, onde uma pessoa vai buscar um trabalho negativo em determinado local, recebe um não. E ela quer tanto aquilo, ela está tão centrada naquela visão que ela não percebe todo o processo que ela precisa fazer, que ela vai procurar em todos os lugares até receber o sim. Sim. Isso, por favor. E muitas vezes esse sim é o que você não precisa. Muitas vezes, finais de relacionamento são livramentos. Fins de empregos são livramentos. Venda de imóveis são livramentos. Crianças birrentas e marrentas que não sabem ouvir um não. Não sabem pensar o porquê desse não e todo o bem que esse não pode vir a fazer e todo o mal que o sim pode vir a fazer na própria vida. É muito mais fácil você julgar uma pombagira e jogar pedras nela como se ela fosse uma Maria Madalena, dizer ela é fraca, ela não fez o que eu pedi. Ah, mas o Pai de Santo tentou fazer, ele fez um trabalho para isso, para isso, para aquilo. E o seu merecimento? Você é merecedor ou merecedora disso? Ah, mas o que eu queria é um emprego. E se você foi mal? E se você fez algo para as pessoas? É muito pesado tudo isso. É como se fosse uma balança. O próprio anjo que representa a Umbanda, que é Miguel Arcanjo, ele pesa na sua balança o coração de cada um de vocês. Pombas giras, que são mais evoluídas, também pesam a sua consciência. E mesmo divindades antigas da natureza, como são as Yamin, que são guardiãs da natureza, saiba muito bem o que você vai pedir. Porque elas vão medir e olhar a tua alma. Se você for boa, ela vai te atender. Caso contrário, minha querida, nós não estamos aqui para servir você. Nós estamos aqui para instruir você. Perfeito. Perfeito. Mas essa questão também, a senhora vai ter um ponto de vista muito melhor do que o meu, gera também uma competição entre médiuns e terreiros. Claro que sim. Por conta de dinheiro ou de vaidade, um terreiro diz sim ou não. Um pai de santo diz sim ou não. Ou por insistência até da pessoa que quer aquilo. Eu quero isso, isso e isso. Chega num determinado momento, pode ser que aconteça porque o universo quis que acontecesse naquele momento e ela vai atrelar toda a sua felicidade ao último pai de santo que, por coincidência, aconteceu. Então os outros passam a ser ruins e aquele passa a ser bom. E se por acaso aquele último que se diz pai de santo for o mais despreparado, for aquele que utiliza mais daquelas energias de poder, de volúpia, de desejo, aí você vai dar tudo para ele, em agradecimento. Será que ele não pode manipular você? Aí eu digo, saiba sentir as necessidades que você tem e escolher ver a sinceridade nas entidades.
Existem entidades boas dentro do mesmo terreiro onde estão sendo praticadas energias ruins. Por quê? Porque aquelas entidades ruins estão sendo trabalhadas dentro de médiuns ruins para sua própria evolução. E quando uma pessoa vai, como se fosse uma ratoeira mesmo, até aquele médium, é porque ela tem afinidade com aquele médium, ou aquela médium. Ela vai querer falar com aquela que diz sim. Ela não vai querer falar com aquela que diz não. E muitas vezes, aquela que diz não é aquela que está permitindo que aconteça esse tropeço na vida da pessoa para a pessoa poder evoluir. Parem de pensar com suas vulvas e, moços, parem de pensar com suas gônadas. Verdade. Seria uma questão também de que a pessoa, quando ela está com um desejo, ou talvez até mesmo uma necessidade, ela perde um pouco, eu vou colocar dessa forma, da malícia, ou melhor, da percepção dela, de acordo que ela só está conseguindo ver a situação de acordo com aquilo que ela acha que precisa? É uma teimosia equina. É uma teimosia equina. A pessoa quer enxergar somente para frente, ela coloca uma tapa e é aquilo que ela quer. Como uma criança. Ela não quer enxergar o rapaz feio e bom. Ela quer enxergar o rapaz rico e belo. Sim. E às vezes o feio e bom é o melhor para ela. Porque por dentro todos somos iguais. É verdade. E o feio e bom pode se tornar rico também. E rico de várias formas. Valorize o não saber, porque o não saber é uma questão de momento. Uma pessoa que sabe pouco hoje pode saber muito depois. Joaquim de Angola fala: eu falo errado, mas eu penso certo. Eu tento falar certo e tento agir certo. E tento fazer com que as pessoas ajam certo. É verdade. Mas isso não me faz superior a ninguém. Sim. Faz de nós um trabalhador, trabalhadora. E tem muito trabalho, dona Quitéria. Mas quanto a essas pessoas que trabalham em terreiros, médiuns, que sabem da forma que estão lidando, que uma pessoa ela vai ter a consciência do que ela é capaz, do que ela não é capaz, do preparo dela, do que ela não tem preparo dela. Ela é movida somente por uma aceitação financeira. Será que ela não tem consciência daquilo que aguarda por ela depois na educação dela? Na futura educação dela, depois do desencarne? Ela tem consciência. Ela não quer ter a consciência. Existem entidades que estão aqui para trazer a você o vislumbre do futuro e dar a doutrina de como funciona no porvir. Mas existem pessoas que vivem somente o presente. Querem somente este momento. Vale muito mais um transporte de quatro rodas, a riqueza, o dinheiro e o poder neste momento de hoje do que a iluminação do futuro. Por isso elas não se preocupam e fazem o que for. São compráveis como se fossem milícias de guerra do passado. Você paga uma quantidade X para um grupo de guerreiros e eles vão guerrear em seu favor ou contra você. Depende de quem paga. Isso acontece até hoje, dentro dos poderes dos países. Sim, é verdade. Chamados mercenários hoje. Mercenários da religião. Uma infelicidade. Que nada faz religar. Nada faz religar. A pessoa vai até uma terreira e encontra uma pessoa que trabalha somente na energia do dinheiro, não da troca de energia, cobra valores absurdos e tira o máximo da pessoa. Ela está se comparando justamente a esses pastores que tiram tudo. Está se comparando a esses políticos que tiram tudo. Está se comparando a esses padres que tiram tudo. Mas para ter tudo, primeiro, é necessário que você goste de você mesmo, ame-se a si mesmo, e aí sim vá buscar um conselho de uma entidade. Pais e mães de santo, babás e alorixás podem fazer trabalhos? Sim. E mesmo o mais ético de todos os babás, mesmo o papa de todos os tipos de religiões, poderá falhar. Porque isso depende do seu merecimento. Ninguém é Deus. Por isso Deus não veio na Terra. Deus nunca veio na Terra. Ele manda seus mensageiros. É verdade. Porque
É muito simples você deslocar a sua culpa, deslocar sua necessidade, deslocar sua falta de merecimento para culpar alguém que fez uma magia para você e a magia não teve o sucesso, porque você não merecia, mas isso não vai ser entendido pela pessoa. Quantas e quantas pessoas. O meu aparelho não trabalha dentro do trabalho de cura como médico, não recebe médicos e faz cirurgias espirituais. Ele trabalha em outro plano que você também trabalha, eu sei disso. Vocês trabalham da forma discreta. Um pêndulo pode se tornar um bisturi na espiritualidade. Um mantra pode se tornar um bisturi e fazer curas à distância. Dentro do merecimento da pessoa. Existem pessoas que precisam passar por essa necessidade de ter uma, eu não vou chamar de doença, mas um expurgo em sua carne para a evolução espiritual. Você não sabe o que fez na vida passada. Você vai num médium que trabalha com curas e você pode passar por uma cirurgia espiritual e vir curado, como você pode vir com nada. Tudo dentro do seu merecimento. Sim, é E você verdade. pode atrair, inclusive, essa doença para você. Você pode atrair amor, emprego, cura. Mas você pode atrair desamor, desemprego e doença conforme a sua vibração. Como é que você está vibrando hoje? Bem ou mal? Você ama mais a outra pessoa ou você tem apego? Você se ama? Você sabe o que é amor? O amor é uma coisa infinita. O amor é uma coisa que queima. O amor é uma coisa que, mesmo depois de uma briga, os seus olhos choram e dizem: eu amo essa pessoa de verdade. Mesmo depois de discussões, o amor perdoa. O amor não é apego. O amor perdoa. E muitas vezes, na hora de brigas, é onde o reatar você demonstra o verdadeiro amor pela pessoa. Você amar alguém numa situação que está tudo fácil e confortável é muito simples. Amar de verdade alguém numa situação que está difícil para os dois lutarem e vencerem juntos, isso é uma prova de amor real. Quem ama, ama na guerra, não ama somente momentos de paz. E vou dizer uma coisa, mocinho. A vida é uma guerra. Ninguém disse que isso aqui seria fácil. É verdade. E interessante também, dona Quitéria, porque muitas das vezes, isso é uma prática de vida minha. Porque eu já vivenciei isso. Quando nós pedimos paz, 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 principalmente nas orações, muitas das vezes somos provados para sermos a paz em determinadas situações que precisam dela. Sim. Interessante como essa percepção muitas das vezes nos falta no momento de discórdia, seja ela amorosa, seja ela o que for. Nos falta a argumentação correta e a percepção de que nós podemos resolver aquela situação com apenas uma palavra, ou às vezes até como um exemplo calado. Uma palavra tão simples, trilítere, Ventania diria shalom, diria salam. Eu digo paz. Sim. Uma palavra tão simples para conseguir tudo. Se você vai fazer um exame para qualquer coisa, tenha paz. Se você quer procurar o seu amor, tenha paz. Se você deseja qualquer coisa ligada à atração de qualquer coisa do bem para você, esteja em paz. Se você deseja cura, esteja em paz. Tudo que não é paz é guerra. O dia que você entrar dentro de um terreiro que não tem paz, que você não sai em paz, significa que ali é a discórdia. E a discórdia também é um meio de crescimento espiritual, não nego. A pessoa está buscando, mas é a paz que atrai, é a paz que traz a concórdia, é a paz que mantém os amores. E mesmo no final de relacionamento, não odeie. Paz. O próprio Cristo, no momento de sua morte, ele morreu em paz. Ele estava em paz. É verdade. A partir do momento que você se encontra em paz, você se encontra com uma energia mais sutilizada que permite o acesso de sua família espiritual para auxiliar você na vencer qualquer desafio que você tenha pela frente. A partir do momento que você não está em paz, com energias negativas, você está com a energia mais densa, aliás, e sua família espiritual já não tem tanta ação junto a você para auxiliar em você em dado momento. Seria assim?
Você sabe o que é tómbola? Sei. Ah, então você é velho como eu. Porque no meu, na minha época, os italianos nos ensinaram a jogar tómbola. Para saber que é um bingo. Pois neste momento, nas suas palavras, você acabou de fechar a cartela, meu querido. Deixe em paz e você vai ganhar tudo aquilo que você deseja. Soltar. É a pomba da paz. É Entendeu? verdade. Neste momento, esta pombagira está plantando aquilo que você deseja, mas você deve ser a paz. Acima de tudo. E o gargalho, sim, para quebrar miasmas. Eu aceito bebidas? Sim. Eu aceito velas? Sim. Mas você deve saber o que é aquela vela. Eu não preciso da sua luz. Eu preciso que você saiba trabalhar com os elementos daquela vela. E são quatro elementos básicos. Sendo... E por que que Exu gosta tudo, de tudo tão firmado na terra, no chão, não é mesmo? Que nós estamos trazendo o chão para vocês. Nós não gostamos que queime nada embaixo de velas para elas se firmarem. Eu quero a sua firmeza. Neste momento, o ar vai alimentar o fogo para ele acender, sim. A matéria. E vai derreter, ela vai representar as lágrimas, serão o elemento água, sim. O pavio, ele representa também a terra, porque foi tirado de algum elemento da terra, seja da lã do cordeiro, ou até mesmo do algodão. Mas são quatro elementos sendo trabalhados e fixando e firmando na terra por você, naquele momento. Então, e por que fora? Porque eu quero a liberdade de trabalhar por você. Porque se você me prende, prenda um pássaro dentro de casa, ele não vai saber por onde ir, ele vai morrer. Faça a sua magia do lado de fora, e eu vou buscar nas mais infinitas e nos mais distantes dosséis o seu amor, o seu trabalho, o seu merecimento. Mas esteja em paz na hora do pedido, não tremendo de desespero e angústia, não por apego, mas por pedir com sinceridade, a mesma sinceridade que você utiliza quando pede aos pés do Cristo. Essa também é uma pombagira. E eu lhe garanto que vem mais rápido. Eu creio nisso. Sou exemplo vivo disso. Consegui abordar tudo o que a senhora queria falar, dona Quitéria? Eu creio que sim. E eu espero que as crianças saibam aproveitar essas palavras. Eu sei que eu sou a menos popular de todas as entidades que trabalham com o meu aparelho. Porque as pessoas não querem ouvir. Porque as pessoas querem falar outras palavras. As pessoas querem saber que Pombagira trabalha para isso, Exu trabalha para aquilo e Preto Velho trabalha para aquilo. Pois a minha função é esclarecer. E saiba de uma coisa. Pois Eu, não. na minha paz, na minha tranquilidade, digo, eu trabalho na linha de Gunitá, e é o fogo que transforma. Eu levo sempre debaixo da minha saia uma faca para cortar para o lado direito e esquerdo. E eu sei muito bem ativar a energia necessária para realizar os seus pedidos, desde que venham por merecimento, que você esteja em paz. E se você quer algo e busca tanto e não ouve conselhos e quer somente o que você quer, é porque você não está em paz. Logo, pode matar bois, pode matar elefante, pode procurar o que você quiser, você não receberá o que você quer, porque você não está em paz. O segredo para a atração é a paz. Tá certo. Muito bem explicado. E que bom que a senhora veio hoje falar comigo e que a senhora sempre venha muito mais vezes. Gosto muito de aprender com a senhora. E espero que os irmãos possam ouvir e possam entender que Pombagira não é só paetês, gargalhadas, bebidas. Não, eu gosto de bebida, eu confesso. E festa. Nós somos consciência. Somos consciência também. E essa consciência eu deixo a vocês hoje em paz. Muito obrigado. Maria Quitéria se retira. Ha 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 ha!